Bom dia, pessoal. Bom Bom dia. dia, boa tarde, boa noite, qual hora que vocês estiverem assistindo. A gente está aqui numa conversa do Cineclube Imaginários Alugados, do Laboratório de Arte do LabArte da USP. E nessa edição, a gente está contando com convidados. E para falar sobre nuances do nazifascismo hoje, a gente conta com a presença do Felipe Pitanga. Muito obrigada, Felipe, por aceitar conversar com a gente. E os filmes que a gente vai debater hoje para falar sobre essas nuances são O Ovo da Serpente, de 77, do Bergman, e também de 77, Um Dia Muito Especial, do Ettore Scola. A gente estava conversando, e eu disse que uma impressão que eu tive do primeiro filme, do Ovo da Serpente, é sobre a classe dos artistas dentro do nazifascismo. Nesse filme fica muito claro que eram artistas circenses, trapezistas no caso, né? Mas que eles tinham uma vida enquanto artistas e que essa classe sofreu muito com a ascensão da crise político-econômica pré-nazismo. E eu comentei que eu acho que, fazendo um paralelo aqui para o Brasil, é uma classe que sofre muito numa pandemia, por exemplo, na crise da pandemia econômica, foi a primeira que sofreu. E eu sempre acho que numa crise político-econômica, a primeira classe que sofre é quem trabalha com produção individual, é quem trabalha como músico, enfim, acho que essa classe é a primeira a sofrer. E isso, quando eu percebi isso no filme e trouxe isso para a nossa realidade, eu fiquei um pouco mais assustadinha. E aí o Paulo começou a falar, né, sobre os artistas circenses, o Felipe também contribuiu, vocês puderem retomar um pouco essa discussão. Se eu puder acrescentar só uma coisa rápida antes, Paulo, jogo Claro, rápido, Felipe, fique à os vontade. dois filmes, né? Porque o Um Dia Muito Especial, apesar de não nomear tecnicamente a categoria artística, o personagem do Marcello Mastroianni traz a arte como uma essência da vida, né? Ler livros, dançar músicas, conhecer, né, cultura. E o intercâmbio é também esclarecedor, é iluminar o cidadão. Eu acho que esse é um processo que tem nos dois filmes, o quanto não só se qualquer processo, né, totalitário, absolutista, fascista, tende a primeiro sufocar a cultura, né? Então sufoca a classe, mas também sufoca o acesso do cidadão à cultura, porque sabe que isso não é apenas entretenimento, né? Lembremos sempre disso. A cultura é também emancipação, é gerar reflexões. Então, quando o pessoal, se há uma sementinha em Um Dia Muito Especial, é ele fazer a personagem ler o livro Os Três Mosquiteiros. Então, há uma herança cultural ali. E era uma personagem que não tinha tempo para si, não fazia nada para si, muito menos, quiçá, imagine ler um livro ou dançar. E são coisas que ela vai se permitir aos poucos por causa desse contato com esse estranho, com o outro, com esse espelhamento. E essa liberdade que vai ser calada nele, ela, entre aspas, o filme dá a entender que vai segurar a tocha de seguir adiante. Pelo menos algumas decisões da vida dela podem ser alteradas por causa da cultura, e por ler, e por se informar, e por refletir, e ter pensamento próprio. Não só seguir o que os outros mandam ela fazer. Então, assim, eu acho que é uma faca de dois gumes, tanto institucional, que corta a classe, mas também inibe o cidadão a acessar aquela chave emancipatória de reflexão por pensar por si próprio. Acho que os dois filmes Mas, complementam nisso. sem dúvidas, Felipe. Inclusive, se pensarmos que a personagem do Marcello Mastroianni é um radialista. Ele era, então, portanto, um locutor noticiarista de rádio. Em algum sentido, ele está, de fato, na classe artística, inclusive no Brasil, isso é considerado, né? Ele é um locutor radialista, ele é um locutor noticiarista, ele é um radialista, então ele é um artista. E aqui é registrado assim, não sei exatamente como é que é na Itália, mas de qualquer maneira, tudo reverbera no filme do Scola, não é? E, ora, no filme do Bergman, no Ovo da Serpente, é muito claro. Como a Sara colocou, os dois personagens, né, o personagem do Abel e o personagem da Manuela, são artistas circenses. O circo que era, vai até meados dos anos 30, muito, muito, muito importante na vida artística europeia, como também aqui para o lado das Américas, especialmente na América do Norte, né? Então, eram artistas considerados, eram artistas que tinham remuneração, eram artistas que tinham reconhecimento. Isso, inclusive, é falado e reconhecido pelo próprio Inspetor Bauer, né? Ele fala:
Ora, mas você era um artista circense, você era reconhecido, tinha fama, tinha prestígio, né? O seu nome era importante. Por que você é bebe? Por que você bebe? Ah, eu sou um alcoólatra. Essa foi a resposta, né, do Abel. E o que nós vemos são exatamente eles caírem para uma forma artística do vaudeville que já tinha sido reconhecida, extremamente reconhecida no final do século XIX. Naquele momento não tanto, mas naquele momento era, como você até colocou quando nós estávamos conversando, um auto de resistência da classe artística, o vaudeville. Mas a Manuela ainda pior, porque afinal de contas ela se tornou uma artista de vaudeville e uma prostituta. Isso mostra como decaiu, como esses artistas caíram. O Abel era um bêbado e ela uma prostituta e uma artista de cabaré. Não, e ainda mais, né? Isso com todo respeito, evidentemente, né? À profissão também, mas Claro. pelo fato de, se ela vinha da classe artística, ela passa a ter que servir com o corpo para os poderosos, né? Então ela ainda não só ela está num cargo que seria diferente daquilo que ela gostaria de estar performando, né? Uma artista gostaria de estar no palco. E ainda por cima, ela é obrigada a dar o seu próprio corpo para políticos, empresários e artistas que estejam abarcados pelo sistema, né? Então, quando a opressão começa, sempre a gente começou falando sobre minar a classe artística, mas a gente sabe que sempre há uma fatia, uma pequena fatia da classe artística, como se por analogia pudermos fazer essa comparação com o Brasil, que abraça, né, o que está acontecendo. Então, se permite a opressão, como podemos citar era muito evidente, não precisamos nem citar nomes, mas é tão evidente que não, nem precisa, se torna redundante, um secretário de cultura, né? Já que não temos mais um Ministério da Cultura, ele foi extinto, o que é muito pronunciado em relação à intenção de um governo. Um secretário de cultura, ex-ator de Malhação, né? Uma novela menor, uma coisa que é uma dramaturgia que é considerada menor na TV, inclusive ele foi da dramaturgia da Malhação. Antes, inclusive, da renovação de representatividade dela, que de fato começou ali com as Five, a gente começou a ter roteiristas negras dentro da Malhação, que trouxeram mais representatividade do mar. Então, até Malhação consegue evoluir, mas certas pessoas que participaram dela, não. E usam arma como secretário de cultura, anda armado, acredita que há necessidade de andar armado para representar a cultura. Eu acho que isso é um simbolismo que já diz muito, mas só queria realçar o que o Paulo falou, de que o Vaudeville, ele passa, de fato, como a gente estava conversando antes da gravação, a ser um lugar de resistência, principalmente para identidades alternativas, né? E a gente deve lembrar que antes do nazismo, as pessoas esquecem que a Alemanha, Berlim, nazismo, pá de cal na história, mas a Alemanha daquele momento, principalmente Berlim, era um polo de extremo avanço emancipatório dos direitos das mulheres, dos direitos queer, como nós nomearíamos hoje. Então havia uma liberdade muito grande de gênero, sexual. As pessoas começam a fazer os primeiros tratamentos hormonais para transição de gênero, inclusive sediados em Berlim, com inúmeros especialistas. Isso é um campo vasto, não está só no Ovo da Serpente. Aquele clube noturno exato, cuspe escarrado, está em Cabaré 5 anos antes do Bob Fosse, né? Inclusive com o mesmo apresentador, né? Nós temos ali o mesmo mestre Salas, com a mesma maquiagem feminina, com a mesma voz aguda. Nós temos homens travestidos de mulheres, nós temos mulheres travestidas de homens, e nós temos essa comunicação entre o fluxo, entre o fluido, como um intercâmbio cultural, né? Daquelas identidades, e que eram abraçadas por aquele momento histórico. Tanto que os nazistas, quando eles começam a ascender, eles começam a frequentar esses clubes. É a partir do momento que eles calam as próprias hipocrisias dos interesses deles naqueles clubes que eles começam a jogar a raiva deles igualmente ali. O lugar onde eles iam, né, satisfazer seus desejos obscuros, eles passam a reprimir, a violentar e a fechar esses clubes depois. Apesar de que até hoje, reitero, se vocês visitarem Berlim, tiverem o prazer, é uma cidade cosmopolita, até hoje é grande representação de avanços identitários. Vocês vão ver que alguns desses clubes existem até hoje, ou existem placas lembrando deles, como na Berlim Alexanderplatz, né, a grande praça, que é histórica, um marco de resistência em Berlim. Vocês vão ver esses clubes noturnos com grandes reconhecimentos LGBTQIAP+, o primeiro clube lésbico, o primeiro clube gay, que eram pequenos QGs de resistência mesmo, que sempre foram culturalmente de vanguarda, falando sobre isso. Mas Cabaré fala isso.
Outra pessoa que é fascinada sobre isso, eu sempre lembro, é a Madonna, querida Madonna. Madonna leva essa estética, essa teoria para vários dos seus clipes. Então, Open Your Heart, ela imita a Liza Minnelli em Cabaré, ela tira a peruca, inclusive, homens abraçando e beijando homens estão vendo ela tirar a roupa. Né? Então, ela evoca isso para vários dos videoclipes dela, inclusive. Então, acho que é um reconhecimento que a gente deve fazer, que está abarcado ali no Ovo da Serpente. O Visconti já tinha feito no Deuses Malditos, né? Travestindo o Helmut Berger de Marlene Dietrich em Um Anjo Azul. Então, a gente vê ali aquelas... E a Marlene também como essa figura polêmica, transgressora, de que é uma espiã dupla, né? Os americanos não confiavam 100% nela, mas os alemães muito menos. Então, ela é essa figura transgressora, disruptiva. E ali a gente tem Helmut Berger travestido dela em Deuses Malditos. Eu adoro essas ironias que esses filmes meio que se comunicam, eles dialogam. Bom, além do Ovo da Serpente ter essa coisa da classe artística, eu vejo também bastante no filme do Hétero Escola, Num Dia Muito Especial, a questão da vida privada e como ela é tomada a partir dos interesses públicos e como isso vai ditar como a família vai levar a vida, né? O fato, por exemplo, da Sophia Loren, como é o nome dela mesmo na personagem? Antonieta. Quando a Antonieta fica em casa, ela é por uma vizinha. Você não é patriota, porque logo nota-se que vocês não são patriotas. Como se todos os vizinhos, ali naquela arquitetura projetada para que um cuidem dos outros, um consiga ver o que o outro está fazendo, um saiba, tome partido da vida do outro, inclusive também na figura da zeladora, que sabe que ela está recebendo uma visita, quem é essa visita, e é uma ideia de vigília de um próprio, como se o coletivo ficasse tomando conta da sua vida privada, porque ela é de interesse, ela é de interesse do Estado também. O que você faz na sua vida privada, ela passa a ser de interesse do Estado, o que é extremamente bizarro a gente pensar nisso, que a vida familiar ela vai ser institucionalizada também, mas é o que a gente vê hoje. Hoje a gente vê o que as pessoas vão fazer com sua sexualidade, o que as pessoas vão fazer dentro de seus relacionamentos, como elas vão se relacionar, sendo interesse de uma importância absolutamente, né? É meio... As Bom, redes enfim, sociais né? são a janela do filme. Exatamente, a gente tá todo exatamente. Mundo assim, ó. É o que o Rogério, nosso professor desse laboratório, já tinha comentado em Janela Indiscreta, quando ele vai falar sobre o voyeurismo de você vivenciar a vida do outro através de uma janela. Esse filme ele também traz muito sobre isso, sobre como a janela ela vai ser a parte observatória, como você pontuou agora, nas redes sociais começamos a policiar a vida do outro, além do discurso de ódio, do discurso político e do posicionamento político, mas o que a pessoa vai fazer dentro de uma cultura de cancelamento, se a pessoa fez o que você não quis, você vai absolutamente cancelar ela, ou que vai para além das ideologias, que vai para além dos seus posicionamentos políticos, né? Você começa a achar, tomar partido de coisas privadas e particulares. E o outro ponto que eu acho muito interessante que esse filme traz é o relacionamento afetivo entre um homossexual e uma dona de casa, silenciada e, como dita pelo filme, ignorante, porque você tem os estereótipos de que um gay não poderia sentir atração por uma mulher, e isso vai ser desconstruído pelo filme, não vai mudar o fato dele ser gay, e que essa mulher ela vai ser silenciada em suas paixões, em sua intelectualidade, em sua vontade, e também não é bem assim. Apesar dela se colocar nesse papel, existe sim uma mulher que tem vontade de viver, só que ela foi silenciada até esse ponto, até o ponto em que ela consegue ser libertada, ou recebe a ajuda do radialista para conseguir se emancipar em algum ponto. Né? E eu vejo também que tem uma coisa muito histórica que mudou-se a dona de casa dos anos 20, de 2020, né, de 1920, para a dona de casa de 1920, mas como você estava pontuando, Felipe, já existia um movimento emancipatório que foi silenciado através de um governo totalitário. E trazendo mais uma vez para a realidade brasileira, a gente vê que nós estávamos, no começo dos anos 2000, em outro movimento emancipatório, político, econômico, social, e que a partir, de novo, no meu ver, de 2013, 2010, começou alguma coisa já nas reeleições, né, dos governos de centro-esquerda para os governos de direita, tendo perdido, começou já toda uma movimentação para que isso voltasse. Então, a gente vê novamente refletindo o interesse da vida privada
como uma forma de controlar também, né? Como uma forma de você tomar partido e você institucionalizar a vida privada. Que é a partir do medo, obviamente. Os dois filmes trazem isso, né? Que o medo ele é a chave de você conseguir conter os corpos. Como o Felipe também pontuou, as revoluções elas são feitas a partir das minorias não hegemônicas e que o medo ajuda muito a controlar essas minorias e abafar e aceitar. Mesmo que você não concorde com os governos totalitários, que você não concorde com a hegemonia, você acaba precisando se silenciar. Também como mostra o Língua das Mariposas, que foi o filme que a gente passou na edição anterior, quando a gente tem um revolucionário anarquista comunista, né, na Espanha, no governo pré-Franco, e que esse personagem, esse protagonista, esse pai de família, acaba silenciando, ele não vai para a guerrilha para conseguir salvar sua pele, para conseguir salvar a pele da sua família, também acaba, no final das contas, precisando compactuar dentro do seu silêncio com as pessoas que estão sendo executadas por não compactuarem com isso, né? Só enfim, uma coisa rápida que você mencionou, mas só lembrando, né? A gente tinha começado a falar antes da gravação e é uma mania dessas fake news hoje em dia quererem viralizar que teria sido, né, uma revolução, por exemplo, a ditadura militar, que eles quiseram chamar de revolução militar. Lembrando, mais uma vez, que golpes não são revoluções, são duas coisas completamente diferentes. Revoluções são palavras que estão num ímpeto contra-hegemônico, são revoluções populares de massas que geralmente não detêm a força estatal, né, de Estado, elas apenas detêm uma representação fabular, que a gente costuma falar do Estado democrático de direito, né, pelo voto, etc., quando não são representadas por representações corruptas, falsas, ou simplesmente egoístas, né, monopólios que tendem a um interesse privado e não público, aí sim nós podemos falar que quando a população se indigna, nós temos uma revolução contra-hegemônica. Revoluções são populares, vêm da vontade de um povo, de um coletivo, que geralmente é oprimido, não é escutado, é hipossuficiente. Isso sim é uma revolução. Agora, instituições que já detêm o poder e só o exercem de maneira impositiva, sem ouvir o outro, isso é golpe. Isso não é uma revolução, isso não é popular, isso não vem das massas. Vem de instituições que já detêm mecanismos de força, de poder, provavelmente já detinham alguma parcela de poder na sociedade e se sobrepõe às outras parcelas, geralmente suprimindo as parcelas mais burocráticas. E hoje em dia, que a gente está vendo, né, a evolução dos golpes, os golpes parlamentares, os golpes burocráticos começaram a utilizar da burocracia, né, essa elasticidade da legalidade para se validar, para se legitimar e dizer que está dentro da lei. Eu não sou corrupto porque eu estou roubando dentro da lei. Eu não dei um golpe porque eu dei um golpe dentro da lei. Então eu estou torcendo essa aparência de legitimidade. E aí eu volto à personagem da Antonieta, quanto ela é importante. Por quê? São esses silêncios que corroboram com a instituição e impedem, inibem a revolução popular. Duas formas. A nossa brasileira, da Marcha pela Família, né, que convocou, com a religião, inclusive, né, nada contra as fés, apenas contra a forma como o ser humano utiliza a fé, e isso sempre vai ser falho, porque ser humano é ser humano, não é divino. Então, religiões foram utilizadas em prol de egoísmos privados ao invés de vontades públicas, né? E a gente vê a Marcha pela Família usar a religião para evocar um golpe militar em 64. Então, essa Antonieta provavelmente estaria nessa marcha e ela mal saberia o que significaria essa marcha. O marido mandaria ela ir nessa marcha se ela tivesse... Porque esse é o melhor paradoxo do filme. Se ela já tivesse organizado o quarto, as camas dos seis filhos, preparado o jantar, limpado a casa, arrumado a roupa de amanhã engomada, e aí ela poderia estar na marcha da família. Porque claro. Não é porque ela não é patriota, é por causa de um paradoxo, que o marido dela é importante no governo, mas ela tem que arrumar a casa dos seis filhos antes de ter o direito de todo mundo. E tá grávida do sétimo, que aí vai dar um valor do governo, né, um bônus, para poder parabenizar as famílias que estão dando mão de obra e soldados para morrer na guerra. Então tem que ter o sétimo filho. Enquanto você não fizer isso, você não pode ir na marcha, tá? Quando você puder, quando você fizer, você pode. Vai lá na marcha. Porque você nem sabe o que você está acreditando. Que nem o livrinho dela de fotos. Que ela nem sabe o que significam. E essas relações são colocadas nos dois filmes muito claramente. Em como, Filippo, Sara e Cris, o nazifascismo se espraia, se estabelece. No filme do Escola, nós vemos o personagem do Mastroianni, que eu esqueci o nome dele de novo, Emanuele?
Gabriele. O Gabriele, ele não precisa de nada além de ser demitido para, afinal de contas, ser atacado pelo governo fascista de Mussolini. Nada, não há necessidade de fazer nada com ele a não ser demiti-lo para expor a sua condição de pessoa homossexual e, como gay, sofrer com o regime. E no filme do Bergman, afinal de contas, nada precisa ser feito a não ser aceitar as ilegalidades observadas sistematicamente, porque quanto mais sistemáticas elas são, mais realidade elas se tornam, mais constantes, mais aceitáveis e, se aceitáveis, lei, ordem, imposição, domínio. Isso é mesmo o mote, como você mesmo colocou, não é, Felipe? Não precisa de golpe, quer dizer, você não precisa de revolução nenhuma, você precisa do golpe. O golpe acontece e ele acontece devagarzinho, como aconteceu aqui tantas vezes, não é? E como eu vejo também que a cultura... 60, agora! Então, a cultura popular, ela vai mudando e vai sendo apropriada para que isso seja aceito também. Por exemplo, eu vejo assim, ó, quando você pega e pega todos os discursos da esquerda e torna eles mercadológicos e começa a cooptar eles para que você consiga silenciá-los. Eu vou dizer, enquanto mãe, enquanto pessoa que acredita no direito à infância, uma das coisas, um dos movimentos que eu vejo acontecer muito fortemente é que dos anos 2000 para cá, fala-se muito da criação com apego, da importância do aleitamento materno contra a indústria dos leites artificiais, do uso da mamadeira, do uso da chupeta, e isso é um discurso importantíssimo. Só que eu já vejo muitas mães de 2015, que foi o ano que a minha filha nasceu, para cá, usando esse discurso de, então a mulher precisa estar em casa, a mulher precisa estar à mercê do marido, sendo sustentada para ela, para que então essa pessoa, geralmente de classe média alta, branca, consiga passar 2 anos sem trabalhar, sabáticos, sendo uma vaca leiteira para o seu filho, uma dona de casa, para que ele faça uma introdução alimentar à base de absolutamente nenhum industrializado. Então, assim, existe um discurso muito importante, sim, que tem o respaldo do vínculo mãe e filho, do respeito à infância, mas, por outro lado, a produção disso, quando não é uma política pública, quando não é institucionalizada a intenção de que, sim, as crianças tenham seu direito à infância plena, respeitados, começa a ser um discurso da direita elitizado, um discurso onde você reforça o papel da mulher enquanto prisioneira do lar, e que eu vejo muitas mães de direita começando a se apropriar desse discurso das mães de esquerda, reivindicando a origem tribal de você amamentar o seu filho como uma coisa cativeiro feminino. E aí é que mora muito perigo, são todos esses discursos. Isso eu estou falando só da maternidade, que é uma realidade que eu vivi nos últimos 7 anos. Mas, além disso, a gente tem o gay, que vota no Bolsonaro, a gente tem a negritude, que tem a sua representatividade começando a passos de formiga, mas de maneira muito importante, ter sua representatividade em todos os locais. Porém, você tem um chefe que um chefe de Estado que coloca a... Como é o nome do zumbi? Da instituição que foi extinta por um... Palmares. Ah, a zumbi dos Palmares? A instituição Palmares, que está sendo sucumbida, né, a partir do próprio discurso de uma pessoa negra que está sendo corruptada pela mercadológica, e eu acho que essa cultura, que ela vai se disseminando em todas as ramificações de resistência, e ela mina, porque ela usa o discurso. E aí você consegue institucionalizar a partir do silenciamento, porque ele foi realmente, ficou difuso. O discurso que é da esquerda, ele fica difuso e começa a ser muito corruptado. E é por isso que eu acho que em 2013, quando a gente vai falar sobre a manifestação de um passe livre, que é uma coisa legítima, que é uma coisa importante, o direito do cidadão ir e vir não depender das condições monetárias dele. Porém, você vê o MBL se apropriando de um discurso do MBL, e aí começa você a querer incendiar e dar ares de revolução para um golpe institucionalizado. Porque você dá ares de que você vai ser diferente, que agora essa é a juventude
que vai conseguir estar dominando como o filme coloca. Essa juventude que hoje está apática, daqui, essa infância, né, as crianças de 10 terão 20, as crianças de 15 terão 25, e de tão apáticos conseguirão achar que sim, agora vai vir o Salvador, o Messias, e que agora eles vão fazer parte de uma grande revolução. Mas não é uma revolução, né? Eu acho que o discurso ele é muito importante para quem vai se apropriar dele para legitimar esse golpe. E então que as pessoas ofereçam menos resistência, afinal de contas elas se sentem representadas, elas se sentem embarcadas também, também é para elas isso, né? É também para que a mulher possa amamentar seu filho, é pelo direito da família. Não, você pode, não tem problema com a sua negritude, somos todos iguais, não existe raça, né? Todo mundo é igual. E aí esses discursos que começam a deturpar a legitimidade da resistência mesmo. E pensemos, né? Existe um custo muito alto, um preço muito alto. Como a Sara falou, o que começaria como uma revolução é cooptado como um golpe, né? O golpe sequestra a revolução de 2013, tanto que o discurso, como a Sara bem colocou, é esvaziado. Não há o fato de não aumentar o transporte aumentou, logo depois aumentou. Então, não auxiliou aquele que se pretendia auxiliar, né? A questão era contra a opressão financeira e a democratização e acessibilidade, o que não aconteceu. E muito pelo contrário, se utilizou isso para se culpabilizar um tipo de administração que estava sofrendo os revés da crise mundial, né, desde 2008, né, que infelizmente foi mundial, vide Enron e subsequências. E aí nós temos um momento histórico de culpabilização de um governo federal. Eles utilizaram o fato de aumentar o transporte de uma forma ou de outra para dizer, não, então a culpa é do governo federal, é de uma ideologia. E aí a gente volta ao que esses dois filmes falam. Ambos os filmes culpabilizam o comunismo e o consideram a classe artística, né? A gente vê em ambos os artistas serem chamados de comunista. Em ambos isso é falado, essa palavra é falada. A gente até hoje vê esse discurso, ai, a gente está com medo da invasão comunista. Ah, se X candidato for eleito, pode vir a ser uma ditadura comunista. Gente, se estivermos falando do mesmo X candidato, já foi eleito duas vezes democraticamente por uma maioria de votos da população, foi já nosso presidente, não houve uma ditadura comunista. Foi um governo, aliás, foi um bom governo capitalista. É isso que acontece. Foi uma mediação capitalista, que tinha um bom negociador, ponto. Então, assim, esse medo insuspeito dessa coisa irracional, quanto mais irracional, mais funciona, porque as pessoas veem um monstro que elas não sabem nomear. E aí o artista é esse monstro. Porque, imagina, o artista beija qualquer pessoa no palco, isso é depravação? Calma, em primeiro lugar, se a pessoa quiser beijar qualquer pessoa, na vida dela, ela beija quem ela quiser, independente se é artista ou não. Agora, se ela beija no palco, provavelmente tem uma intenção. Tem uma catarse, tem uma metáfora que representa uma reflexão sociocultural para chegar até você. E se chegou é porque provavelmente é um diálogo com a sua realidade. Então, se você quer negar a sua realidade, não é no palco que você vai mudar alguma coisa. É no voto e não com golpe. Então, assim, saiba também que o tempo muda, o tempo avança e você também não pode ficar para sempre retrógrado. Os artistas só estão tentando dialogar com todas as vertentes que há, inclusive com o fascismo. Vamos lembrar, o Bergman faz esse filme como uma meia-culpa. É um mito, né? Mas é um mito gigantesco, com vários fatos históricos registrados. Bergman, aos 19 anos, visita a Alemanha, de Berlim, ali no meiolo da Segunda Guerra Mundial, antes de estourar, de fato, as invasões e o conhecimento sobre o campo de concentração. Então, ele elogia Berlim, ele elogia a Alemanha como um projeto de Estado, que coisa linda, a rua está limpa, não tem mendigo, não tem sem teto, não tem sujeira nas ruas, todo mundo está equilibrado, todo mundo está bem. Vamos lembrar por que isso já estava acontecendo, porque já havia embargos muito fortes a certas individualidades na sociedade que não podiam usufruir dos mesmos mecanismos de acesso da sociedade, como financeiro. Então, esse dinheiro já estava sendo retirado de algumas identidades para voltar ao que eles consideravam pátrio e fortalecer aquele ufanismo nacional. Ponto. Então, já estava havendo uma violência a certas identidades que não podiam comungar, né, do direito de poder usufruir do próprio país, fosse imigrante ou não, ou descendente. E aí nós temos, desemboca,
né, no que a gente conhece da Segunda Guerra Mundial e do campo, dos campos de concentração, que não foram apenas persecutórios aos judeus, mas muito, evidente, mas a ciganos, que pessoas LGBTQIAP+, a pessoas negras e inúmeras outras identidades que eles não consideravam arianos. O Bergman olha aquilo e de comunistas, etc. Que eles considerassem, né? O Bergman olha aquele projeto de Estado e diz que lindo. E depois ele vai ser responsabilizado por isso. Como assim você disse que lindo? Um país que estava matando pessoas para ter aquele projeto? Você é maluco? Né? E ele não foi sozinho, ele foi com amigos da época, ele foi com o irmão dele. A gente sabe que na teoria o Bergman não se envolveu nisso, mas já existiam, existia uma forte, como é que eu posso dizer isso? Um incentivo, um estímulo a que pessoas linchassem, pessoas que considerassem diferentes nas ruas. E, tecnicamente, pessoas que estavam junto ao Bergman, que o Bergman conhecia, chegaram a linchar pessoas na rua, porque era comum. Tipo aqui no Brasil, quando pessoas tacaram fogo em mendigo, por exemplo, se vocês se lembram disso, era incentivado que você punisse, tivesse liberdade de punir, como Carrasco, aqueles que estavam fora de um modelo pré-ordenado imposto. Então, eles é que estão errados. Não foram abandonados. Sim, quando as pessoas dizem, ah, matou bandido, tem que matar mesmo. Então, gente, nós não temos pena de morte, né? Existe legítima defesa, mas nós não temos pena de morte. Não, você não pode dizer, ah, é bandido, bandido bom, é bandido morto. Nós não temos pena de morte, então nós não podemos dizer essa frase. Você pode até dizer que você teria um embasamento constitucional de bandido bom é bandido julgado pelo devido processo legal, com amplo direito de defesa, condenado pelos seus atos e cumprindo pena, porque por enquanto a nossa sociedade é executória, né? A gente acredita nesse tipo de penalização e não na reforma, aí é uma questão de ideologia de Estado, é o que a gente passa hoje em dia, a gente aceita, está na lei. Então você pode dizer, bandido bom é bandido julgado com devido processo legal e legítima defesa e condenado pelo aquilo que ele fez, para cumprir o justo. Isso sim, você pode dizer isso. Não, e a própria população, né? LGBTQIA+, há muitos e muitos anos, nós somos o topo na lista do ranking de que mais mata, né? Essa população, principalmente a população trans, a população travesti, e a vida que segue. E não tem passeata dos cristãos a favor da vida por essa população LGBTQIA+, né? Só pelo feto que vai ser abortado de uma menina de 10 anos que foi estuprada por algum parente. Agora, para a população. Com direito constitucional ao aborto, quando arrisca a vida da mãe e quando é resultado de uma violência ou um abuso ainda mais incestuoso, de uma menor de idade. É inacreditável. Aí a gente faz uma passeata contra. Mas quando se mata uma pessoa que escolheu se transvestir, se transicionar, aí a gente condena para caramba. Essa é a realidade atual, que não é absolutamente distante de uma população que em 1920 na Alemanha estava começando a linchar judeus, a população cigana, a população da classe artística dita comunista, enfim. Não vejo diferença alguma em 1920 e 2020 em relação a isso. E é interessante, Sara, porque nós viemos de um país que já experienciou esse tipo de situação, especialmente com pessoas LGBTQIAP+, nos anos 60 e 70, quando elas foram basicamente dizimadas, essas populações, especialmente em São Paulo, muito. Aqui, onde eu estou, muito. E nós estamos experienciando novamente. E cai no que o Felipe colocou, porque é uma questão, acho que como o Zizek fala, do fetichismo, não é? O fetichista está extremamente satisfeito com o fetiche que tem. Então ele vai definir quem é o seu inimigo e nomeá-lo de acordo com o que lhe for conveniente em relação ao seu próprio fetiche. Aos nazistas alemães, eles primeiro nomeavam o judeu, mas evidentemente eles também nomeavam os comunistas e eles diziam quem era. E daí isso cai naquela frase famosa do Érico Veríssimo no Incidente Antares de 71, então um pouquinho antes até dos dois filmes, né, do Bergman e do Scola, que é comunista, é o pseudônimo que os conservadores e saudosistas do fascismo inventaram para designar todo sujeito que luta por justiça social. Ora, todo sujeito que lutar vai receber essa carga fetichista, essa carga de fetiche do fetichista, e o fetichista vai chegar para ele e vai falar: eu estou satisfeito com isso e eu vou te eliminar. Ponto.
isso vai acontecendo gradativamente, tal. E nós vemos isso no filme claramente. No filme do Batman, ele vai colocar judeu sempre e tal. O Bauer, o inspetor Bauer, antes do nazismo institucionalmente estar no poder, porque o filme passa exatamente na semana do putsch da cervejaria, que é uma tentativa falhada de golpe que o Hitler pratica em Munique, inclusive é preso por causa disso. O inspetor Bauer fala para ele, pergunta para ele: você é judeu? E o Abel, por que que você quer saber isso? O que que isso faz de diferença? Não faz nenhuma, mas já estava institucionalizado dentro da força de repressão do Estado, a polícia, uma questão que depois será muito importante para os fetichistas nazistas, que depois nós vamos ver na invasão do cabaré e no espancamento do dono do cabaré judeu. Que não sabemos necessariamente se é judeu ou não, nós sabemos apenas exclusivamente que ele tem um nariz grande e que uma das pessoas do cabaré falou: olha, ele é judeu. Não é uma coisa que dá para falar que é ou não. Isso é, você disse que, e mesmo É assim dane-se. violência um olho dirigido, né? A violência é pronta, o fetichista está satisfeito com o seu fetiche. Eles Não é? estraçaram o nariz dele, né? Eles dirigem o ódio dele àquela identificação étnica. É impressionante. E que, no caso do filme do Scola, vai para o homem só é homem se pai, soldado e que mais? Eram três coisas. Marido. Oi? Ele tem que ser marido, pai e soldado. Marido, pai, soldado. Portanto, evidentemente, o personagem do Mastroianni E aí necessariamente. você vai servir a religião quando você faz o matrimônio do casamento, você vai servir ao Estado sendo soldado e fornecer um rebento para que alimente e continue a máquina De guerra. do Estado, da guerra, né, da religião e da força de trabalho. Você Exato. precisa compactuar com isso e fornecer. E que na prática é exatamente o que o Bolsonaro oferece hoje. Exatamente esse mesmo discurso, Mas ele deu repaginado. uma fraquejada, ele forneceu quatro, porém um foi fraquejada, né? Que a mulher é uma fraqueza. Esse é um outro discurso de que coloca exatamente, fazendo um paralelo em absoluto, né? Você forneceu quatro rebentos homens para que você possa servir ao Estado, que na verdade, né, servir uma ova é servir-se do Estado, mas enfim, o discurso seria esse. E uma fraquejada que vem uma mulher. Enfim. Mas, segundo diz lá o Scola e aquele álbum que a personagem da Antonieta. Scola coloca, só os homens, não é? Tem a mente. E o Mastroianni corrige ela, ou pelo menos começa a colocar aquela Isso, sementinha. de maneira Só coloca sutil, né? a sementinha. Não, mas a gente só escreve porque nós dominamos. Não deveria ser assim. Vocês deveriam estar escrevendo. O filme tem tantas alegorias visuais, né? É o pássaro que não pode voar, é a luminária, a luz, a iluminação, a leitura, a reflexão que não pode estar à altura, né, ao alcance. Ela tem que bater de frente, ela tem que bater. Porque se a luz está abaixo da cabeça dela e a luminária vive caindo, ela não ilumina nada. Ela, na verdade, ela está abaixo do seu campo de visão e ela bate na sua cabeça, né? É uma luz que não serve para nada. Então, tem tantas metáforas ali, né, que, né, tantas alegorias. Eu amo a cena do telhado também, né, quando eles finalmente confrontam a verdade um do outro, de que ela queria ser adulta, ela queria transgredir, ela não aguentava aquilo, ela precisava que aquela bolha rompesse, e ele chama ela de hipócrita, porque ela, ao querer transgredir, recrimina a transgressão dele. Ela queria ser adulta e ele não é heterossexual para poder fazer essa transgressão por ela, que ficaria silenciosa, em surdina. Ela idealiza, como a Sara falou, esse voyeurismo de olhar a vida alheia, e quando não se encaixa no desejo aparente, recrimina-o, né? E aí foi o que o Paulo falou do fetichismo. Não alcança o fetichismo dela. E aí ambos se culpabilizam. Ele só queria alguém para entendê-lo, para se comunicar, um toque, um afeto humano. E ela, idem, cada um à sua maneira. E aí nós temos aquele telhado cheio de lençóis brancos, lindos, Brancos, puros. alvos, puros.
e que estão esvoaçantes como fantasmas ali naquele telhado, num céu aberto, e que mesmo onde, na teoria, eles estariam mais livres, pois não vigiados pelas janelas circulares, a gente está cercado, né? Seja pelas bandeiras nazistas que estão penduradas nos prédios, que nos cantos, nas laterais do plano aberto, a gente consegue ver, principalmente quando ele toma aquele plongé, né, aberto para cima, ele faz aquele plano topográfico, a gente consegue enxergar tudo. E outra coisa que é o extracampo, não para de tocar a musiquinha nazista do comício do Hitler, da visita do Hitler da Itália. Então, aquele som, quando eles estão no mais íntimo, na maior troca sigilosa ali do afeto deles, aquela música está invadindo o extracampo. Não pode Sim. haver desejo. Aquela música recrimina vocês, vai matar vocês e o toque na porta, né? O filme inteiro, que todos eles olham e olham, até ela olha com medo. Até ela, que não teria nada a temer, olha com medo quando ouve o barulho na porta, porque acha que vai ser levada. Qualquer barulho na porta pode te levar, qualquer um pode ter te denunciado. Esse medo constante e irracional, até para a mãe de família que atenderia a todos os requisitos, demonstra evidentemente isso. Nem a pessoa mais seguidora daquelas leis está a salvo. Né? Maravilhosamente cristiano. É isso. Aquele toque na porta do filme é tudo. O toque na porta é tudo. Você me falou um negócio que agora estourou assim na minha cabeça, que é muito legal, porque o filme do Scola é de dia. Ele se passa durante o dia. Numa jornada muito especial, um dia muito especial, que foi a maneira como a imprensa italiana chamou o encontro Hitler-Mussolini, e que será um dia muito especial por conta dos afetos deles que vão ser, que vai ser, é um afeto que vai ser esmagado, que vai ser sepultado naquele mesmo dia, com ele indo embora, etc. Mas um afeto que vai permanecer, pelo menos no coração dela, como, quem sabe, um foco de resistência. Mas esse dia claro do Scola, esse dia muito claro, e mesmo assim você está com esse sentimento de prisão, enquanto no filme do Bergman, o personagem do Abel fala, não para de chover. Chove, e chove, e chove, e é escuro, e a fotografia... Labiríntico, né? Muito labiríntico, é fechado. Ele tem muita cena externa, mas parece que não tem saída. E ao contrário, não é pela escola, né? A fotografia, com aqueles pretos lindos, assim, da fotografia, aquele escuro bem definido, que num filme estadunidense você quase não vê, apesar de este ser... um filme do Bergman estadunidense, que ele fez com dinheiro estadunidense e alemão, não é? Apesar de ser um filme estadunidense, um filme fora, né, você continua vendo aquele escuro, assim, essa coisa sempre no flerte com o pior que está acontecendo, ele está antecipando, e vai acontecer, e você sabe o que vai acontecer. Esses recursos cinematográficos que vocês trouxeram realmente, para mim, no filme do Bergman, sempre essa coisa labiríntica, né? Sempre, apesar do ambiente externo, ter muita cena externa, parece que ele sempre está indo para uma coisa meio que não tem onde ir, porque toda a Alemanha está sendo tomada por esse medo que coage, ele fica coagido em qualquer canto que ele vá, mesmo como um rato num aquário ou num recipiente que ele possa se movimentar, mas que não adianta para onde... que é que ele vai acabar sendo encurralado. E no outro filme do Héctor Scola, é um ambiente fechado, mas aquele encontro que dá essa sensação de liberdade, mesmo que abafado, é o encontro dos dois que vai dar amplitude para o filme, e que mesmo, claro, ainda tem essa coloração sépia acinzentada que dá uma coisa de você pode estar passando por um dia muito especial, você pode estar passando por uma pequena semente de revolução dentro dos seus afetos, mas ela vai ser apagada, ela vai ser... as cores não vão estar vivas, né? Eu acho muito legal esses usos de recurso que os filmes trazem, assim, que fazem a gente vivenciar um pouco, esquecendo um pouco a parte teórica agora, né? Mas na hora que você assiste o filme, gera um incômodo em algum... sabe? Tanto a labiríntico quanto o tom sépia gera um certo... Não está faltando uma cor nesse filme? Não está faltando um pouco de amplitude nessa cena, né? Enfim... Né, Cris? O filme ganhou melhor restauração, né? Então, porque não foi fácil restaurar essa cor, né? Não é simplesmente voltar a dar cor. E o filme, ele vai ganhando cores. Conforme eles vão se intercalando e se intercruzando, o filme vai ganhando algumas cores, mesmo dentro do sépia. A paleta vai modificando.
E é isso, né? Mesmo assim, tanto que a cor mais vívida do filme é a porcaria da bandeira, né? Principalmente quando tá lá no telhado. Mas é isso, eles, quando têm maior intimidade, se clareia mais, as cores se definem mais, mas ao mesmo tempo eles estão mais cerceados. Eles não conseguem nunca estar livres. Enquanto que o do ovo, só há cores nos clubes noturnos, né? No vaudeville, há cores. E aí cores bastante acentuadas. É uma coisa bem do Sven Nykvist, que ele dá cores nos espaços fechados. Ele dá cores nos espaços claustrofóbicos, né? Isso é típico de Gritos e Sussurros, também é assim. O Sven, ele gosta disso como fotógrafo. É uma marca para ele, né? Então a gente vê que essas cores, quando libertam, são sempre lugares enclausurados, porque só pode haver escondido, só pode haver num lugar que é próprio para eles e que pode ser invadido a qualquer momento quando a gente vê a cena do nariz, né? Brutalmente estraçalhado aquele nariz, que é o estopim de tudo, acho. Demonstra isso muito bem. Mas o que eu amo é que o processo todo do Carradine, né, do David Carradine, como Rosenberg, como protagonista, ele, como a Sarah falou, e o Paulo também corroborou, filme com produção americana. Gente, poderia ser o Max von Sydow ali, falando inglês, inclusive. Os dois, inclusive, acho que o Sven gostou muito disso, porque praticamente ajudou a iluminação de fotografia dele. Eles têm o mesmo biotipo, né, de rosto, o queixo quadrado, né, o maxilar protuberante. Os dois têm mais ou menos o mesmo tipo de rosto, o retangular. Enquanto que, tirando a voz, né? A voz do Max von Sydow é a voz dele, não tem igual. Mas eu acho que tem ali um biotipo que precisava ser estrangeiro, acho que é acrescentado um toque ou outro, né? Como o brinquinho, eu gosto muito do brinquinho ali como artístico, né? Porque ele é dúbio, logo na primeira cena dos policiais, quando ele reclama do equipamento e diz: vocês não podem fazer isso, vocês querem se juntar? Porque eles olham o tipo, né? O tipo com brinquinho, o que que ele é? Ele é fluido, ele é artista, e por causa disso não pode ser confiável. Então, para além de ser judeu, que ele renega. E a frase que ele diz quando no início é lido o jornal, né, com todo judeu é terrorista, temos que caçar, os judeus estão matando os cristãos. Gente, fake news, meu Deus do céu. Aonde os judeus estão matando os cristãos, meu Deus? Quando na história? Por favor, me aponta, porque eu não sei, não acho, não encontro. E aí essa fake news, ela é perpetuada para que se possa linchar judeus. Porque, afinal de contas, estão inventando essas mentiras. Eles devem ser canibais. Eles devem estar comendo o coração das pessoas, cru, né? Então, quanto mais mentira inventa, mais ódio. E aí vem a frase dele, que eu acho que é muito meia-culpa do Bergman, né? Quando o Bergman elogiou a Alemanha nazista. Não tô pouco me lixando, não me importa. Eles devem ter feito por onde para merecer isso. O protagonista diz essa violência horrorosa, imoral. Sendo ele próprio um judeu, ele diz essa violência contra si próprio. Então, eu acho... É muito Bergman expiando a culpa da merda que ele falou e dizendo: gente, desculpa, não sabia o quadro do todo, fui egoísta, olha agora eu aqui entendendo o meu lugar como um todo, num lugar num todo. Acho até que é muito interessante o Bergman ter usado o dinheiro americano para uma coisa contra-hegemônica. Ele usa logo o filme dele mais panfletário político, né? Mais emancipatório em termos partidário, justamente aquele com a grana americana. Menos pessoal, mais público, mais coletivo. Bem interessante usar o um mecanismo contra o próprio sistema. A gente estava só vendo vocês falarem, aprendendo tanto aqui, tá incrível. Como espectador, tendo experiência de espectador aqui. Mas eu achei um lugar que eu acho que eu posso trazer uma contribuição. Vocês estavam falando um pouco das escolhas fílmicas, né? Eu acho que eu não conheço muito o trabalho da Escola, mas passeando um pouco pelo trabalho do Bergman, tem uma coisa que eu acho que é uma identidade muito dele, que são os planos fechados, que né, permeiam todas as obras, e em Ovo da Serpente não é diferente. E aí, nesse livro da Livruma, que é uma biografia, ela fala um pouco no final do livro sobre as gravações de Face a Face, que é o filme anterior ao Ovo da Serpente, que é o filme de 76. Daí tem um momento que ela fala sobre esses close-ups dele, né? Ela fala: quando a câmera está tão perto quanto o Ingmar às vezes a coloca, não apenas mostra um rosto, mas também o tipo de vida que esse rosto observou, os pensamentos atrás da testa, algo que o rosto não sabia a respeito de si mesmo, mas o público vê e reconhece. Em particular, sonhamos exatamente com esse tipo de reconhecimento, que os outros percebam quem realmente somos, lá dentro de nós.
eu acho que esse trabalho o Bergman tenta fazer, né? Revelar um pouco da subjetividade, das inquietações. Por isso muitas vezes acaba, né? Acho que todos os filmes são meio sombrios e confusos, porque a gente não tem clareza, né? do que está assombrando a gente, mas a gente externa isso. E nesse momento do Ovo da Serpente, em que o nazismo está chegando, né? Ele ainda não se instalou completamente, mas já se vê muito presente, né? As pessoas estão confusas, né? Estão aflitas, e suas atitudes, seus olhares, suas buscas revelam isso, né? E eu acho que o filme faz escolhas estéticas que também contribuem com esse olhar, né? Com esse momento histórico. E assim, afinal de contas, a Manuela, né, a personagem da Liv Ullmann, ela fala isso, né? Ela externa isso para o espectador em palavras quando ela diz que o Abel é tal qual o Max. Ele é calado, ele não se expressa. E daí ela tenta se expressar o que ela não sabe necessariamente o que está sentindo. Ela fala isso para a gente. E no final das contas, o que ela tem é cansaço e medo. É muito interessante isso. Porque você vai aproximar, você vai chegar nas personagens, o Bergman vai te mostrar tudo que está se passando assim, na cabeça e tal, e no coração, nos sentimentos. Mas o que você tem no final das contas, exatamente por conta de toda a situação, é o medo. Isso é uau, assim, né? É impressionante. Você não sabe exatamente para onde está indo nada, e é aí que eu fico com essa sensação kafkiana do personagem do Abel, que é... ele não tem para onde ir. Quando ele vai preso lá naquela cadeia, né, que ainda existia, né, que era aquela parte da delegacia que a pessoa podia ficar presa para averiguação, ele não tem para onde fugir. Mas daí, quando ele sai disso, ele também não tem. A própria cidade de Berlim parece labiríntica, e ele mesmo parece, para ele, uma pessoa labiríntica. Uhum. Ele está preso em absolutamente todos os aspectos da sua vida, inclusive nela própria, nele próprio, nas sensações, nos sentimentos que ele tem. E a Manuela percebe isso no mutismo dele, e ela mesma que tenta externar, tampouco consegue. E eu acho também que nesse filme fica meio dúbio, pelo menos para mim ficou essa sensação de que o que esse casal realmente sentia em relação à cultura do medo, e o que era manipulado através da indústria farmacológica. E que não muito distante, ainda hoje a gente usa a indústria farmacológica à mercê de como os corpos devem se portar, né? Se a gente trouxer uma perspectiva mais Foucaultiana de como que a sociedade, ela introjeta esses valores do uso de medicação, o uso das instituições para si próprio, e você se confunde um pouco o que realmente você sente e o que realmente a indústria está fazendo você sentir através de uma manipulação de dopamina, uma manipulação de qualquer substância, seja que você tome para acordar, para dormir, para se manter, para não se deprimir, enfim. E isso também no filme, né? No final, quando eles estão já na Clínica Santana, eles estão, sim, sob efeito de gás. Mas antes disso, o medo já estava na mente deles, porém eles perdem o rumo da vida quando eles passam por esse experimento, né? O Abel começa a jogar paralelepípedo gratuitamente na janela de alguém, de um comércio, agredir uma mulher, a forçar uma mulher, um comportamento que não é dele. E a gente fica mesmo nesse labirinto de sensação, o que é ele, o que é manipulado biologicamente falando, né? Medicamentosamente falando. E eu acho que o filme ele ataca um pouco nessas duas vertentes, que sim, dá pra gente ver uma cultura do medo sendo disseminada, e que existe uma manipulação física, que é uma tendência também que eu trago para hoje, de biologizar a vida absolutamente, o que é biológico, o que é natural, o que é do homem, ou vamos otimizar esse corpo através desses medicamentos, dessa dieta, disso tudo, e sim, a gente vai regrando o corpo, não só culturalmente, mas existe uma cultura do biológico do corpo e da contenção de corpos através de medicamentos que as próprias pessoas optam a tomar isso, ou são induzidas a partir de uma medicina heteronormativa e branca e mercadológica, levam as pessoas a tomarem também, né? E vamos lembrar, né, o fato de que
como Sara colocou nesse final do filme, já trazendo a farmacologia, né, esse medo encapsulado, o gás que pode alterar o comportamento das pessoas. E aí o filme, a gente está falando sobre escuro, né, e cores, o filme vai se tornando totalmente branco, asséptico, né, porque ele revela o laboratório, ele revela o lado institucional da manipulação do ser humano, né, como uma carne, como um açougue. E é interessante que a própria revelação do filme, ela trata o Hitler como um cabeça de vento. Essa é a expressão que é dada, né? Hitler é um cabeça de vento, que ele não sabe, que ele não tem a força e o método necessários para instituir esse medo. Ele não sabe o tamanho das forças que ele está evocando. A gente sabe, como seres humanos, como história, como passado, o mal que o Hitler fez. E a gente percebe que ele não precisava ser um homem genial, ele não precisava ser um homem brilhante, ele não precisava ter um QI altíssimo para manipular essas forças e já fazer um estrago imenso. Imagine, quiçá, se fosse. Né? Como hoje a gente costuma fazer uma crítica de que certas entidades que estão no poder hoje em dia são boçais. Né? Elas meio que elas representam de uma maneira tão pantomímica, caótica, imbecilizante, que você pensa como é que isso tem alguma autoridade, eu não consigo entender, não consegue nem sequer colocar uma ideia em andamento, mas é isso que está, não precisa, porque as táticas desse medo, elas são tão profundas, tão arraigadas, como o filme coloca, que só precisa de um interlocutor, um representante para furar a bolha, que ele já consegue colocar em andamento, mesmo sem ter noção da real dimensão do que isso pode provocar. Pode ser um imbecil, mas se... Não estou falando de ninguém especificamente, mas como o filme coloca o Hitler, um cabeça de vento, poderia ser um imbecil no lugar que, ao colocar essas peças em movimento, elas são tão perigosas per si, que basta uma força de furar a bolha, que elas já podem fazer um estrago gigantesco. A gente, às vezes, pensa, como pode um estrago gigantesco vir de uma pessoa que não consegue nem articular a ideia dela, porque não é ele, ele é só a ponta do iceberg, ele é só um representante que conseguiu ir ali e se colocar como cabeça de ferro, sabe? Teste de ferro, ir ali na frente e aparecer. Então, só isso. A força é muito mais profunda do que isso. É esse medo que as pessoas preferem. Às vezes eu acho que tem parte da sociedade que pensa que o verdadeiro governante deve ser o medo. Se elas têm medo, elas procedem. Se elas não percebem, que elas não assumem, mas elas introjetam que, se elas tiverem medo, elas conseguem continuar a viver. Porque alguém vai ter que atender essa necessidade, alguém vai ter que corresponder, e elas esquecem que o valor do amor emancipatório é muito maior. E aí culpabilizam o amor, como a gente colocou. Culpabilizam o amor LGBTQIAP+, culpabilizam o amor que seja ameaçador para ela, né? No caso da Sofia Loren, da Antonieta, o amor do adultério, porque aquele amor do casamento não lhe servia, ela não pode se libertar dele, porque ele, além de civil, é religioso. Então tem tantas culpas que o ser humano não pode se realizar, que ele acaba, não é preferir, mas sim ceder em viver pelo medo. É mais organizado. Sem meus medos, eu vou me viver nessa limitação aqui para não ter que esbarrar com eles. É horrível isso. Que forma de vida horrorosa. É bem contraponto do encontro passado, Felipe, que a gente trouxe a resistência da infância, porque mesmo dentro de regimes totalitários, o lúdico, a necessidade de brincar do infante, ele é tão grande que, nem que seja sobre os corpos de uma concentração, às vezes ele vai brincar, né? E isso é revolucionário também. Eu acho que você ter a infância é um modo de resistência também, né? O infante, ele é resistente por si só. Assim, você tem uma criança, o que ela mais sabe fazer é confrontar um adulto. Eu acho que é isso que incomoda tanto na sociedade pai de pet, pai de planta, né? É você ter vontade própria. E isso é muito desafiador. Você lidar com vontade alheia à sua e os desafios dessas vontades e a resistência em fazer suas vontades, né? Isso incomoda bastante. E aí, trazendo agora para esse encontro, que a gente vai debater esses dois filmes, mais um incômodo que acontece quando você resolve romper com o medo, mas que nesse caso desse encontro, o medo acaba sucumbindo à vida das pessoas, né? Se bem que a escola nos oferece os afetos.
Sim, e ele deixa uma ponta de esperança, né? Como o Felipe colocou, existe uma esperança quando a Antonieta tem um livro nas mãos, enquanto ele insiste, enquanto ele luta, ele quase milita para que ela leia aquele livro e ela entende isso no final do filme, é o sentar-se e ler, ao invés de se deitar e fazer o sétimo Adolfo, né? Ao invés de ceder ao Adolfo para o marido, ela fala, não, hoje eu vou ler. Eu acho que isso é uma sutileza de uma resistência potente, que é você começar a repensar o seu modo de vida, que é uma coisa muito pequena, pouco milituda, se você for ver, mas de extrema modificação social, né? Bom, se vocês tiverem mais alguma colocação, a gente abre o espaço final, senão a gente podia encerrar a gravação por hoje. Muito obrigada, pessoal. Felipe, muito obrigada pelo seu tempo concedido, pela discussão maravilhosa, pelas contribuições. Cris e Paula, parceria de sempre. Até o próximo encontro, pessoal. Tchau para todo mundo.